Bom dia. Como habitualmente a esta hora, apresentámos-lhe os títulos que fazem a primeira página do Diário do Minho de hoje. Assim, em manchete, o jornal escreve que as famílias bracarenses são das que menos pagam pela água. Ainda em Braga, uma chamada para a freguesia de São Vicente que vai reforçar o apoio aos mais vulneráveis. Referência também para o Hospital de Braga, que registra o maior aumento de cirurgias do país. Na região, é notícia da primeira página o transporte urbano circular, que está de volta a Famalicão. Já no desporto, destaque para a vitória do Famalicão sobre o Belenenses Chade, por 1-0, que permite aos famalicenses deixarem a zona de despromoção. Referência ainda para a piloto Mariana Neto, que recebeu um voto de louvor da Câmara de Guimarães. A edição de hoje do Diário do Minho inclui ainda um suplemento sobre o Águias de Alvite, de Cabeceiras de Basto, que está a celebrar o 30º aniversário. Foi o Minuto Minho de hoje. Desejo-lhe um bom fim de semana.